festejavam o casamento deles. Fazer guarda. Grandes turistas hoje. Onde ficaram todos? Estão todos almoçados? Ali grande. A fazer um piquenique aqui ao lado. Está bem. Meio 27. É isso? Dia 7 de setembro. Parece coisa do tempo torvejo, não é? Do ano da graça. Do santo ano de 2019. Não há piscas, amigo. Não há piscas. Mas de pressão, só me deixa. Olha, em vez de também entrar aqui a full speed, eu vou me afastar um bocadinho, sou simpático, senão... E 8:29 em Aveiro, 25:26 aqui na Barra, onde vamos. Top diesel, ver o que é isto, o top diesel. Será que é com ar?
E encontrar um lugar aqui era muito bom, muito bom, muito bom. Era muito bom, muito bom, muito bom. Era muito bom. Aqui um, aqui não. Ah, pô, esquece dos smarts, pá. Pô, esquece dos smarts. Era muito bom, muito bom, muito bom. Puxa-se o smartphone. É, mas tá bom. Tá bom. Muito bom. É, mas tá bom. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Oi, carros em cima do passeio já aqui. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom.